Não, poesia e cantar, tocar da forma que é. Mas essa poesia em si é uma poesia inefável. Quem canta, não canta, quem toca, a sua já deu uma escapadinha aí, né, meu irmão? Ó, parará, ô, músico comigo, brará. Nosso Senhor, Jesus, que é o poder.
Aleluia! Glória a Deus!